Nova Friburgo pode ser considerada a cidade que revela grandes talentos das artes marciais. Edson Barbosa Júnior, Marlon Moraes, entre outros, saíram do município. Agora, o nome da vez é Vitor Dias, um jovem de 25 anos, veja só. A rotina de treinos tem sido puxada. Para continuar com o cinturão da categoria peso mosca, até 57 quilos, Vitor tem treinado bastante. Faixa preta de jiu-jitsu, o friburguense conquistou o título de campeão no Campeonato Nacional de MMA. A gente começa a apertar um pouco mais o treino, sabe que a luta vai ser com um atleta que faz boxer, então a gente começa a se programar para fazer um tipo de luta diferente da nossa, tentando levar para a nossa estratégia. Mas observando o lutador nos treinos, dá para perceber que Vitor pesa mais de 57 quilos. Para perder peso até as lutas, o jeito é encarar uma dieta puxada. A gente começa faltando 40 dias, 45 dias, uma dieta, vai cortando o que a gente chama de extra, o alimento extra, né, que é o alimento mais gorduroso, o alimento mais pesado, que o atleta não pode ficar ingerindo. Depois a gente começa a diminuir o carbo e começa a trabalhar com a redução de alimento vagarosamente até bater esse peso aí. No finzinho, a gente faz a desidratação e consegue atingir o objetivo. O próximo desafio do Vitor será em mais uma edição do Ox, no dia 5 de novembro, lá na capital do estado. Inspiração para o jovem lutador de 25 anos não falta. Afinal, daqui de Nova Friburgo, já saíram lutadores de sucesso internacional. Edson Barbosa, do Marlon Moraes, e dentre outros tantos, o mestre Anderson, né, Amaral do Jiu-Jitsu, atletas que ajudam o esporte a se propagar. E todos esses atletas são sempre fonte de inspiração para a gente, porque a gente busca o que é bom. E o que é bom tem que ser representado de forma correta, e eles representam muito bem. E a gente quer fazer a mesma coisa, representar a cidade de forma digna, vencendo nossas lutas.